Ministro da Eucaristia, quando for ao nosso Senhor Jesus Cristo, comprometo-me a servir a todos os meus irmãos na fé, especialmente aos anciãos e doentes, assumindo por 2 anos o compromisso de levar a Sagrada Eucaristia aos anciãos e doentes, com dedicação de amor, espírito de fé e de alegria de Senhor, evangelizar os doentes e os anciãos, bem como seus familiares, procurando incentivá-los na fé e na aceitação dos seus pedidos, fomentar a santificação pessoal dos doentes, levando-os a oferecer a Deus os seus sofrimentos para a sua própria purificação e santificação, servir ao sacerdote e ao altar durante o sacrifício da missa e, quando necessário, distribuir a sagrada comunhão aos fiéis deles, cumprir o meu compromisso de missa extraordinária da Eucaristia. Está no nome do Senhor. Deus, o Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoai, Senhor, estas vestes que simbolizam a função que exerce na liturgia e que, ao vesti-la, possam se revestir do próprio Cristo e do seu serviço, procurando imitá-lo com seu poder, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Sejam presentes
Jovens propedêuticos e ao Padre Rodrigo, que preparou vocês para esta missão. E em nome da paróquia e em nome da comunidade todos, acolhemos os novos e os ministros que continuem com a salva de Deus.